Olá, bom dia. Terça-feira, 26 de abril. Eu sou Daniele Popov e a partir de agora você acompanha as últimas notícias do governo federal. A presidenta Dilma Rousseff tem agenda hoje em Salvador. Vamos direto ao Palácio do Planalto conversar com a repórter Paola De Orte, que tem as informações. Oi, Paola, bom dia. Oi, bom dia. Olha, a presidenta Dilma Rousseff viaja hoje para a Bahia e ela participa da cerimônia simultânea de entrega de moradias do Minha Casa Minha Vida às 11h30. Essas moradias vão ser entregues em Salvador, na Bahia, São Carlos e Pirassununga, em São Paulo, Caucaia, no Ceará, e Santa Maria, no Rio Grande do Sul. A previsão é que a presidenta volte para Brasília à 1h30 da tarde. Olha, durante o dia de hoje vão ser entregues 5.293 unidades do Minha Casa Minha Vida, sendo que a maior parte delas, 2.800, serão entregues em São Paulo. Vão ser beneficiadas mais de 20 mil pessoas. Desde 2003, o Minha Casa Minha Vida já beneficiou 10 milhões de pessoas, sendo que 2,6 milhões de moradias foram entregues. A terceira fase do Minha Casa Minha Vida, que foi assinada em 30 de março deste ano, prevê a contratação de mais 2 milhões de unidades. O repórter Ney Pereira está em Salvador para acompanhar a cerimônia de entrega das moradias e conversou com uma das beneficiárias. Vamos acompanhar. Nós estamos com a Eugênia, uma das 1.800 beneficiadas com um apartamento do residencial Coração de Maria, aqui em Salvador. Ela tem 4 filhos e é responsável pelo sustento da família. Eugênia, o que que representa para você estar recebendo a chave da casa própria? Para mim é o sonho da minha casa própria, entendeu? Para mim é um sonho realizado. Porque para mim é muito difícil morar de aluguel, entendeu? Não ter morada fixa. Eu não tinha nenhum endereço para poder passar para o correio, para chegar a minha correspondência. A minha correspondência chega na casa de minha mãe, entendeu? E hoje eu tenho a minha casa para chamar de minha, entendeu? Meus filhos vão ter o quarto deles. Eu moro numa casa muito pequenininha com meus filhos, entendeu? E hoje eu vou poder dar a privacidade deles e ter a minha privacidade. Para mim é o meu sonho. Você sempre pagou aluguel? Como que era a tua vida até agora? Eu sempre vivi de aluguel, entendeu? E muitas vezes a gente temos que optar por uma coisa ou outra. O aluguel, muitas vezes, se você quer fazer um lazer com seus filhos e você não pode, que você tem que arcar com o aluguel, que não é barato, entendeu? E é muito complicado, sendo que eu que moro com meus 4 filhos, recebo um valor de R$180 no Bolsa Família, e aí para mim é complicado estar mantendo meus filhos nessa situação. Ok, obrigado, Eugênia. Aqui em Salvador serão entregues 2.800 apartamentos divididos em 2 condomínios. De Salvador, Ney Pereira. E a cerimônia de entrega das residências do Minha Casa Minha Vida você acompanha ao vivo logo mais a partir das 11 horas aqui na TVNBR e também pela Rede Nacional de Rádio. Não perca. E o plenário do Senado Federal elegeu os 21 titulares e 21 suplentes da comissão especial que vai analisar o pedido de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. O repórter Ricardo Carandina tem os detalhes. No dia 8 de maio, a comissão deve apresentar um relatório com o parecer do relator a respeito da abertura do processo contra a presidenta Dilma Rousseff aqui no Senado Federal. Esse relatório deve ser votado na comissão no dia 9 e, com qualquer resultado, vai ser encaminhado ao plenário do Senado, onde vai ser submetido à nova votação. Ali, se não alcançar metade mais um dos votos dos senadores, o processo vai ser arquivado. Caso contrário, vai ser instalado um processo conduzido pelo presidente do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, a presidenta Dilma Rousseff vai ser afastada, o vice-presidente Michel Temer assume a presidência interinamente e o Senado vai ter 180 dias para julgar a presidenta, período em que vão ser levantadas provas e ouvidas testemunhas. No final deste processo vai ser feito um julgamento e se 54 senadores votarem a favor do impedimento, a presidenta vai ser afastada definitivamente. Caso contrário, ela é inocentada e reassume o cargo imediatamente. De Brasília, Ricardo Carandina. Equipes do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional e do Instituto Brasileiro de Museus estão no sítio arqueológico de São Miguel das Missões, no Rio Grande do Sul. O local, que é patrimônio mundial desde 1983, foi atingido por uma tempestade no domingo. De acordo com o Ministério da Cultura, são cerca de 30 profissionais mobilizados, principalmente no transporte das esculturas sacras missioneiras do período jesuítico, para um local mais seguro. Autoridades vão se reunir hoje para avaliar a situação e definir as próximas medidas para a preservação do acervo. Devido às chuvas, está suspensa a visitação ao sítio e ao museu por tempo indeterminado.
A campanha de vacinação contra a gripe começa oficialmente no próximo sábado, dia 30, mas alguns estados se anteciparam e estão vacinando alguns grupos de risco. É o caso do Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Norte, Alagoas e Rio de Janeiro, que já estão vacinando. A pequena Cássia, de 1 ano e 10 meses, não gostou muito da vacina contra a gripe. Mas a mãe, Olinda, sabe bem a importância de manter a caderneta de vacinação da criança em dia. Foi tranquilo, graças a Deus. Ela já está mais ou menos acostumada, né? Eu tenho a carteirinha dela sempre em dia. Para conter o aumento no número de casos da gripe H1N1, o Ministério da Saúde liberou estados e municípios para iniciarem a campanha de vacinação assim que receberem uns lotes de vacina. A campanha de vacinação começou em cidades do Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Norte e Alagoas. No Rio de Janeiro, o primeiro dia de campanha foi de postos cheios. Nesta primeira etapa, podem se vacinar crianças com menos de 5 anos de idade, gestantes e doentes renais crônicos. São as pessoas que têm mais probabilidade de contrair gripe e que têm mais probabilidade de ter complicações pela gripe. Lembrando que a maioria dos casos de óbito e de internações hospitalares acontecem nesses grupos prioritários. Este é o caso do Itamar, que não gosta de brincar com a sorte. O cuidado tem que ser sempre a vacina para não pegar gripes, esse negócio que afeta muito. Nós ficamos por aqui, voltamos às 11 horas com outras informações. Acompanhe as novidades do Executivo Federal também nas nossas redes sociais, twitter.com/tvnbr, facebook.com/tvnbr. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.